E galera, tô Class Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Undown. Galera, seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Cara, acabei de gravar um vídeo aqui de introdução, né? Mostrando aí o evento da festa aqui, beleza? Vou deixar ele aí pra você poder estar assistindo também. E este daqui vai ser o Distrito 13, tá, galera? Beleza? Era de noite aí, eu gravei só a tela do computador aí, tá, galera? Então, assista o vídeo aí até o final, a gente vai fazer a eliminação de todos os boss aí, tá? No difícil, beleza, galera? Grande salve pra geral aí da camp, se você estiver precisando de uma camp, quiser concluir este evento aqui junto com a gente aí, né, galera? Entra no grupo aí pra você saber mais informações aí do jogo, tá? É bem divertido, galera, este evento aqui. E confira o vídeo até o final aí, ó lá. Eita, nós tá pega confirmando. Confira o vídeo até o final pra você ver como que foi alucinante aí, tá? É, deixa o seu likezão, o seu comentário no vídeo. Se você faz parte aí da camp, deixa aí o seu comentário aí, né, galera? É, com o seu nick e tudo mais aí. E tamo junto. It's just the perimeter. You can't let your guard down. Dr. Drake was working with the army to conduct secret experiments in the base. Thank you.
Sniper 3 is located in a vital position. Wait, what was that? Watch out! Thanks to your quote, pal, this place is finally ours. Now beat it before we kill you. Welcome in the Raven shelter.